E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Cauã. E hoje, gente, eu vou querer uma escolha de vocês. Sim, uma escolha de vocês. Não se preocupem, porque eu mutei pra 7.15.t só pra chocar um server. Mas só quero a sua escolha. Qual mod eu vou usar pra minha nova série? Eu tô pensando. Ou é um resource global que é um Atoms. Ou é um mod. O Atoms é do Dragon Ball. E o mod eu quero mais do E2. De E2. Mas aí, mas se você não gostar do Dragon Ball, eu vou fazer o quê? E se vocês não gostar de do Higgins, eu também vou fazer o quê? Então eu vou mandar vocês decidirem, né? Então é só isso. É só isso. Então falou e tchau.